Pessoal, isto é um pequeno aviso, apenas para vos dizer que eu ontem não pus vídeos, mas isso foi porque eu gravei três. Gravei um vídeo de Hill Climb Racing, gravei um vídeo de New Star Soccer e gravei o vlog com o meu avô. O problema é que eu não postei nenhum vídeo porque não deu tempo, porque eu ainda estou a editar os três. Ou seja, quando eu acabar de editar os três, que eu vou acabar hoje, não é? Eu vou postar os três vídeos, portanto, fiquem atentos.